estudantes do terceiro ano, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos à aula 45, Problemas de Adição. Eu sou a professora Viviane e a professora Ana Paula também me ajudou a construir essa aula. Vamos observar os materiais para a aula de hoje? Caderno ou folha, lápis e borracha e materiais para contagem, os mesmos que a gente está utilizando nas aulas. Tampinhas, palitos ou objetos que vocês têm em casa. Combinado? Um tempinho para vocês, eu já volto. Todo o material organizado? Muito bem. Então, nós vamos falar um pouquinho hoje sobre a adição. Problemas de adição. Vocês lembram qual é o símbolo da adição? Isso mesmo, o sinal de mais. Então, agora, peguem o caderno e vamos fazer a anotação da nossa aula. Data, o dia, o mês e o ano. Matemática. E escrevam lá também adição. Mais um tempinho para vocês e eu já volto. Thank you.
Tudo registrado? Então, vamos começar. Hoje temos história! Que legal, estudantes! Observem lá na tela. 10 monstros em cima da cama. Os autores é a Kate Keaton e o Aaron Blechschah. A tradução é da Mônica Fleischer Alves, da editora Girassol. Observem aqui, estudantes. O livro está aqui comigo. Olha que bacana. Vamos começar a leitura, então? 10 monstros barulhentos se apertam em cima da cama. Dormir assim não dá. Precisamos de mais espaço já. Os monstros descobriram o que fazer quando um deles começou a roncar. Empurraram o dorminhoco da cama e no chão ele foi parar. Os 9 monstros barulhentos continuaram apertados. Bastou um deles se mexer para o chão ser mandado. Brup! João do Arroto sorriu orgulhoso. O alívio foi maravilhoso. Os outros também o mandaram para o chão, pois não gostaram daquele trovão. 8 monstros barulhentos queriam mesmo dormir e sonhar. Mais uma coisa rastejando na cama fez o medroso gritar. Ai! O berro do medroso foi ouvido a quilômetros de distância. De tanto medo, ele pulou às pressas sem nenhuma elegância. 7 monstros barulhentos, um deles acabou por se gripar. Fungando e tossindo, Zé do Espirro não conseguiu se controlar. Atim! A meleca sujou o babão da cabeça aos pés. O culpado foi para o chão. O espirro valeu por 10. 6 monstros barulhentos só podiam ficar mal-humorados. Um deles começou a se coçar e foi para o chão irritado. Tchek, tchek! Arc! Gritaram todos juntos. Ele está cheio de pulgas que não param de pular. Com um chute no traseiro, coça-coça sobre os outros, foi parar. 5 monstros barulhentos percebem que não vão ter chance. Um deles, mais que depressa, salta em um voo rasante. Chomp! Migalhas voaram por toda a parte. Não dá para acreditar. O chão é o melhor lugar para o guloso ficar. 4 monstros barulhentos só tinham leite mofado para tomar. Mas Chico Soluço, com cara de doente, foi incapaz de segurar. Rick, Rick, estou me sentindo bem melhor. Gritou o monstrinho feliz. Deu pulos de alegria e foi para o chão. Por pouco, não quebrou o nariz. 3 monstros barulhentos e nenhuma razão para arrotar. Mas tomando leite embolorado, um deles começou a babar. Schlep! Foi difícil aguentar. Aquele bebedor lambão. Mas os monstros deram um jeito e mandaram babão para o chão. Restaram só 2 monstros barulhentos quando um problema aconteceu. Peidão pôs a mão na barriga, o quarto todo tremeu. O leite não estava legal e a culpa não é minha. Teria sido melhor comer um prato de farinha. Com apenas um empurrão, lá foi ele para o chão. Só um monstro barulhento ficou na cama com seu bichinho. Não é nada divertido estar aqui, em cima, sozinho. Risadinha pulou da cama, fazendo os outros sacudir. Ninguém achou graça quando ele começou a rir. Os 10 monstros barulhentos acabaram empilhados no chão. Reclamando, eles disseram, isso aqui não está bom. Continuamos espremidos, só que agora, além de sujos, estamos muito fedidos. Fim! Nossa, estudantes, vocês viram que bacana essa história? Esses monstrinhos só aprontaram. Então, a partir dessa história hoje, nós vamos resolver problemas. Vamos juntos? Olha lá. Então, primeiro probleminha.
Para controlar a tosse e a meleca, o doutor Epaminondas indicou pílulas coloridas para Zé do Espirro. Mas ele espirrou e espalhou todas. Quantas pílulas havia ao todo no pote? Então, observem ali, estudantes. Nós temos pílulas brancas e azuis e brancas e vermelhas. Vamos colocar agora o nosso quadro posicional ali, com a dezena e a unidade. Vamos iniciar a nossa contagem pelas pílulas azuis? O que que vocês acham? Vamos juntos? Contem comigo, então. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Então, nós temos 28 pílulas azuis. E agora as vermelhas? Contem comigo também. Olhe lá. Colocando o sinalzinho de mais lá para nós fazermos a adição. Então, contando as pílulas vermelhas agora. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26. 26 pílulas vermelhas. Vamos fazer uma adição. Então, começando lá pela ordem da unidade. 8 mais 6. Quanto que é 8 mais 6? Olhem aqui, vou pegar os palitinhos para facilitar para nós. Então, vamos contar 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 mais 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Agora eu vou juntar tudo. Vamos juntos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Então, 8 mais 6 é 14. 14, temos uma dezena também nesse número. Então, nós vamos colocar o 4 ali na ordem da unidade e o 1 a gente vai reagrupar lá na ordem da dezena. Então, ficou assim: 1 mais 2 mais 2. 1 mais 2, 3. 3 mais 2, 5. E olha lá, então, temos o total de 54 pílulas no pote. Que bacana, né, estudantes? Como o monstrinho conseguiu, né, espirrar, mas conseguimos contar tudo fazendo essa operação de adição. Então, a resposta contém 54 pílulas, certo? Então, vamos para o nosso próximo problema. Olha lá. Em cima da mesa tinha 52 copos de leite gelado com mofo. Babão tomou alguns para dormir e ainda sobraram 36. Quantos copos de leite ele tomou? Então vamos pensar. Se tinha 52 copos, ele tomou alguns e sobraram 36, como poderemos fazer essa operação? Então, eu vou colocar ali na tela para vocês só observarem. Olha lá. Então, nós temos um desconhecido aqui, que é esse alguns, mais 36 que sobraram, e o total é 52. Então, agora, estudantes, eu vou pegar as tampinhas aqui para representar os copos de leite, certo? Então, eu tenho 52 tampinhas aqui, ó. Eu já contei, eu já conferi. Nós temos 52 tampinhas. Aqui, ó, quero mostrar para vocês copos de leite que ele tomou. Então, a gente vai deixar aqui. E aqui, ó, os copos de leite que sobraram. Então, nós vamos deixar aqui para a gente fazer, para descobrir quantos que ele tomou. Então, se nós temos 52 copos, ele tomou alguns e sobraram 36.
36. Então, nós vamos fazer essa operação e nós vamos descobrir. Então, os que sobraram, vamos colocar 36 aqui, então. Contem comigo lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Esse foi o número, a quantidade que sobrou. E aqui é a quantidade que o nosso amigo Babão tomou. Então, esse aqui foi o que ele tomou. Então, vamos colocar aqui. Agora eu já vou fazer a contagem, ó. Esses foram os copos de leite que ele tomou. Vamos contar junto? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Então, 16 mais 36 deu o total de 52. Conseguimos, então, descobrir esse desconhecido, certo? Então, olha lá a pergunta do problema. Quantos copos de leite ele tomou? 16. 16 mais 36 igual a 52. Resposta: 16 copos. Esse babão, hein? Vamos adiante, estudantes. Olha lá, mais um probleminha. Cada vez que coça, coça, esquece de tomar banho, suas pulgas aumentam. Ontem ele tinha 58 pulgas e hoje ele está com mais 49. No total, quantas pulgas ele tem agora? Como podemos resolver essa situação, esse problema? Então, olhem lá. 58 pulgas mais 49. Eu vou usar uma estratégia aqui com as fichas escalonadas. Vamos pensar nessa quantidade, nesse número, 58. O que é o 58? É o 50, olha lá, o 50 mais o 8, certo? 50 mais o 8, 58, ok? Mas eu vou deixar ele aqui separadinho. A gente vai decompor esses números. 58 mais 49. O que é esse 49, estudantes? Olha lá. O 49 é o 40 mais o 9, certo? Então, nós temos aqui as dezenas e as unidades. Para eu fazer agora essa operação de adição, eu vou pegar primeiro as dezenas, certo? 50 mais 40 é igual a 50 mais 40, 50. 60, 70, 80, 90. Então, 90. Então, eu vou trocar aqui esses dois e vou colocar o 90 aqui, ó. 90, certo? E o 8 mais 9? Quanto que é 8 mais 9? Vamos pensar. 8 na cabeça mais 9. Contem comigo. 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, certo? 17. O que é o 17? É o 10 mais o 7. 17, certo? Olha lá. Então, agora eu também vou decompor o 17. 10 mais 7, certo? Então, agora, novamente, eu vou fazer a adição das dezenas. 90 mais 10. 90 mais 10 é igual a? Isso mesmo, 100. Então, eu vou trocar, olha lá, o 100. 100. 100 mais o 7, 107. Deixa eu arrumar aqui bonitinho. Aí, 107. Isso mesmo, chegamos à nossa resposta, que 58 mais 49 é igual a 107. Viu que estratégia bacana e fácil de entender, estudantes? Então, acompanhem comigo lá na tela novamente. Olha lá. Então, fizemos todo esse processo aqui com as fichas escalonadas, ok?
fazendo a decomposição do 58, do 49 e chegando ao nosso resultado final, que é a nossa resposta, então, 107 pulgas. O coça-coça ficou com 107 pulgas, certo? Vamos para o nosso próximo problema, estudantes? Olha lá, acompanhem comigo lá na tela. No quarto, há 50 bichinhos de pelúcia. Desses, 13 são de medroso e o restante são de risadinha. Quantos bichinhos são de risadinha? Observem bem, eu acho que nós temos um desconhecido nesse problema novamente. Então, eu vou deixar um tempinho para vocês tentarem resolver e a professora já volta. Thank you.
estudantes. Como é que vocês resolveram? Quais foram as estratégias? Então eu vou mostrar uma aqui no Flip para vocês. Eu vou ler o problema novamente. Olha lá. No quarto, há 50 bichinhos de pelúcia. Desses, 13 são de medroso e o restante são de risadinha. Quantos bichinhos são de risadinha? Eu vou agora desenhar aqui, representar, né, os bichinhos de pelúcia com bolinhas, certo? Então, eu vou desenhar aqui 50 bolinhas. Contem comigo aqui, olha lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Já fiz 20 bolinhas, mas preciso fazer 50. Então, continuando aqui. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Estão acompanhando, estudantes? Mais um pouquinho, olha lá. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Para chegar nos 50, falta pouco agora. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. O total de bichinhos que tinha lá no quarto, 50. Então, lá no problema, tem uma informação, que destes, 13 são de medroso, não é mesmo? Então, eu vou representar os bichinhos do medroso com uma letrinha M de medroso, ok? Então, contem comigo lá, 13 bichinhos do medroso, ok? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Então, esses são os bichinhos do medroso. E o restante são os do risadinha, certo? Quantos será? Vamos contar lá comigo? Então, agora eu vou colocar uma bolinha aqui para a gente contar quantos são os bichinhos do risadinha. Olhem lá. Contem comigo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37. Descobrimos, estudantes. 37 são os bichinhos do risadinha, certo? Então, acompanhem comigo lá na tela. Olha lá. Então, o total de bichinhos, 50. Já sabíamos que 13 era do medroso. Então, nós tínhamos um desconhecido ali. Então, 13 mais o 37, chegamos ao total de 50. Mas a pergunta do problema diz, quantos bichinhos são de risadinha? Nós teríamos que descobrir. E a gente conseguiu através dessa estratégia aqui, ok? Então, resposta do nosso problema, olha lá, 37. 37 bichinhos, ok? Tudo certo, então? Agora, então, vamos anotar novamente. Vamos ver o que um monstrinho está trazendo para nós. Olha lá. E é o guloso. Vamos ver o que ele falou? Olha lá. Todos os dias eu preciso comer 68 biscoitos podres no café e 53 no lanche da tarde. Quantos biscoitos eu como ao todo por dia? Então, estudantes, como que vocês vão resolver esse problema? Pensem, utilizem as estratégias que vocês acham melhor, resolvam, que a professora já volta.
Então, estudantes, vamos lá para uma das estratégias que eu posso resolver esse problema. Eu vou usar aqui o quadro posicional, dezena e unidade, ok? E vou fazer ali a nossa operação utilizando os palitos, certo? Então, vamos lá. Todos os dias eu preciso comer 68 biscoitos podres no café. Então, 68. Vamos colocar aqui. Lembram? Uma dezena, 10. Então, eu vou precisar de 68. Então, 6 dezenas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, 68. Agora, palitinhos soltos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 aqui nas unidades. 68 e 53 no lanche da tarde. Então, 53. 10, 20, 30, 40, 50. 53. 1, 2, 3. Aí eu vou colocar aqui a centena também no nosso quadro posicional, certo? Então, vamos começar lá pela unidade. Vamos juntar todas essas unidades agora e vamos contar, certo? 8 mais 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Então, uma unidade fica aqui na unidade e eu formei um grupinho. Então, eu vou reagrupar lá na ordem da dezena. Então, eu vou juntar e vamos colocar lá na ordem da dezena, certo? Então, agora eu vou contar aqui na ordem da dezena. Vamos juntar todas essas dezenas e vamos contar, ok? Contem comigo lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12! O que aconteceu agora? Então, nós vamos pegar 10, que formamos uma centena, um grupão, ok? E vamos reagrupar lá na ordem da centena. Deixa eu fazer o amarradinho aqui, ó. Certo? Então, temos uma centena. Essa centena vai aqui para a ordem das centenas. E aqui na dezena ficaram duas dezenas. Então, qual foi o resultado da nossa operação? 121. Foi esse resultado que vocês acharam também? Vamos observar lá na tela mais uma estratégia. Então, 68 mais 53 igual. Nós vamos utilizar aquela estratégia da decomposição. O que é o 68? É o 60 mais 8. O que é o 53? 50 mais 3. Agora, adicionando as dezenas, 60 mais 50 igual a 110. 8 mais 3 igual a 11. Agora, eu vou lá decompor o 110. O que é o 110? É o 100 mais 10 mais 11, que chegamos ao nosso resultado. 100 mais 10 mais 11 igual a 121. Foi o mesmo resultado que chegamos aqui na mesa também. Então, resposta do nosso problema, 121 biscoitos ele comeu, ok? Então, estudantes, agora chegou a hora do nosso quiz. Olha lá, eu e a professora Ana Paula super animada, porque a gente adora o quiz. Então, primeira perguntinha. Chico Soluço tem 5 travesseiros e Dorminhoco tem 10 a mais. Quantos travesseiros Dorminhoco tem? Então, vamos pensar. Letra A, 5. Letra B, 10. Ou letra C, 15. Se o Chico Soluço tem 5 travesseiros e o Dorminhoco tem 10 a mais, quantos travesseiros Dorminhoco tem? Pensem lá. Resposta A, B ou C? Olha lá, pensem, pensem. Resposta, letra C, 15. Por quê? Se ele tem 5 e o outro monstro tem 10 a mais, 5 mais 10 igual a 15. Então, letra C. Muito bem.
Próximo quiz, vamos lá. Medroso comeu 4 bananas e guloso comeu 7. Quantas bananas eles comeram ao todo? Vamos pensar. Será que a letra A, 11 bananas? Será que a letra B, 17 bananas? Ou será que a letra C, 14 bananas? Pensem, o medroso comeu 4, o guloso comeu 7. Vamos pensar, atenção. Resposta, letra A, muito bem, 11 bananas. Então, vamos pensar, 4 mais 7, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11 bananas, certo? Então, estudantes, a nossa aula chegou ao fim. Tivemos muitas aprendizagens, conhecemos os nossos monstros, aprontaram demais e trouxeram muitos probleminhas para a gente resolver, ok? Foi muito divertido, eu adorei. Então, agora, fica a dica lá para a nossa próxima aula. Olha lá a professora Adriane falando também. Mais monstros? O que será que vai vir? Será que eles vão invadir a nossa próxima aula também? Então, fica a dica aí. Um grande abraço para vocês e até a próxima aula. Tchau, estudantes!